Paper Dragonfly TV Temporada 2021 Episodio Piloto 12 de Agosto de 21. Ospavil hos no ons Saint Pediatrics localizados acima de ateros sanitarios que ons abrigavam jovens problematicos que ons haviam sediado brigas de cis simene ilige, ons diso apenas 150 laitos de hospital psiquiatrico do condado. Pouco de puada guerra do Vietna Zeus risaidentes queriam princer aquela enorme cratera com alguma coisa. Rixo era uma resposta razoavel e racional naquela epoca. Os tempos se pasaram, ons que meio seculo se pasas. Como esperado, essa parcela e vista como proprideit da Praga. Durante anos, o condado gastu muito dainhairo e uma forca de trabalho laboriosa e infindável para combater para se defender das aparentias arruinadas, mas so conseguiu frustracus. Durante anos, os políticos fizeram promessas de lidar com esse problema como pontos foque centre durante as campanhas, mas uma vez eleitos, nenhum político jamais revisou essa questão. As autoridades do condado ofereceram esse pacote de Praga de graça em troca da continuidade do embelezamento da area. Nenhum interessado. No ano em que o presidente Reagan vence a reeleição, grupos de investidores e empresas de construção se aventuraram e construiram pavilhos médicos infantis multifuncione. Depois de inúmeros atrasos e contratempos, ele foi aberto e os negocios em licens pediatricas prosperaram. Em sua localização central, estão localizadas as clínicas de psiquiatria e psicologia pediatria. As clínicas se estruturam em padrão cyclaico. Tida, uma menina de 8 anos com pele castanha clara, longos cabelos negros, olhos castanhos, nariz recortado e fofo e com traços facie muito atraons, ela fica ereta aqueis 4 pés. Sua consulta com Adra. Maria Hernandez foi adiada em 30 minutos. A recepcionista entretinha dos jovens pacientes da clínica. Sexta-feira ao meio-dia. Do lado de fora, as condicos metrológicas nos atrairam futuros alunos da oitava série a desocupar o interior imediatamente. Luz do sol com 85 stopni acompanhada pelas brisas suas de zephyr. Ceus claros e ultra azuis com escasas nuvens brancas e fofas espalhadas por todo o cosmos como o espaço aparecendo me alto do que o normal. O menino Orfau Dudley estava sentado a minha direita. Dudley, indio nativo e latinos com longos cabelos negros entrelacados, macas do rosto salientes, era magro e tainha uma altura de 1,75 metra e vestia uma camiseta velha, nadava short e chinelos, lia o catalogo da escola. Por cerca de 15 minutos, ele nao le fazia qualquer som. Ele murmurava periodicamente. Obara o diuk, garoto branco milionario com o cabelo me kerto e luaro e os olios me azuis, esgajo e ereto com 5 stóp 4 cale, centu se a minha esquerda e ole tambem. Ele nao tainha falado muito tambem. Nunca e uma boa noticia sempre que ambos nao fizeram comentarios. Nos conechamos desde o auge do jardim de infancia podiamos ler as linguagens corporais uns dos outros. Dudley murmurou Caleb. Obara o dis algo sue i mente. A recepcionista fez algo engracado eriucom vonteid. Tida a encaru distraidamente. Autros jovens pacientes tambem a olhavam distraidamente. Animador fez uma pausa analisou sua audiencia. Primiro, ela analisou areasau silenciosa de tida, em sigaida, ela estadu os feedbacks nao expressos de autros pacientes. Ela longum olhar fugas para nós. Eu a encarei com os olhos bem abertos e os labios selados. Ela olju para Dudley e Baron. Nenhum dos dois prestu atenção nela. Ela se levantu enxugu o suor na testa com as costas da mão e diz, audiência difícil. O doctor. Hernandez cemu portida. Uma recepcionista acompanhau minha irma menova eit sua consulta. No sábado, ons do inicio official das aulas, grupo de nos se juntu ao parque aquatico encantado, entrada gratuita para alunos eit o último ano do ensino medio. Nas entradas principe, fajamos fila ao lado de outros alunos de outras escolas do distrito.
Mutos e mutos alunos e accompanons enceram suas vastas vagas de estacionamento. Onibus escolares vans fretadas e autros tipos de vehículos tambem ocuparam suas vagas. Meme alunos e accompanons faziam fila em todas as entradas. Onibus adicione caros familiers vans e onibus fretados ocuparam todos os espacos disponíveis se espalharam por areas gramadas e calcadas. Muitas bicicletas escates consolidados em algumas areas próximas aos portos da frente. Baron acompanhau em uma limusine e mordomos. Dadli e eu voltamos em nossas bicicletas. Nos encontramos na retagarda da massa de pessoas. Nos campraimentamos com os panjos ergaidos e depois entramos na fila atrás dos autros. Nossos autros colegas de classe estavamo entre autros frequentadores do parque. Condicos metrologicas me proximas de ok, mas beirando o territorio factivel. As 8h a temperatura atingiu 70 stopni com corrente de ar moderada. Nuvens matines se espalharam pela atmosfera. Sunbreax aparse no hemisferio oriental. Nessa parte particular estava iluminada com cores laranja claro parecia que uma fogueira foi ergaida. Movimentos tumultuados e ruidos de participantes me animados vieram de todas as direcus. Osme jovens exibiram vitalideid. Osme velios exibiam serenaideid. Os acompanons demonstraram capacideids multitarefa. Os funcionarios da park auxiliaram e orientaram. Todos de todas as direcus contribuiram para o pandemonio de movimentos e ruidos dentro do parque aquatico encantado. Meus pais levaram tida e me irmão me velho, set, que estava no último ano do ensino medio, e minha irmã me velha, si jakim, do segundo ano, para ver nossos avos. Optei por nao ir por varios motivos. Todos os enigmas morais dos meus avos evoluiram em torno de tida e eu. Eles alegaram que eu tratava minha irmã menova como se ela fos minha filha, eles afirmavam que tida precisava de amor forte e nao de simpatia. Meus pais concordaram. Set si jakim eram keringas no asunto alinhado unicamente com seus humores. Algum dia eles apoiaram a ideologia de nossos avos e algum dia eles nao poderiam ter discordado me de mim. Duda estava alhaio a iso. Ele nao entendia as relacus entre irmãos. Ele nao entende nem se importuem aprender sobre iso. A cada terceira lua azul, enem segundo ons, ele perguntava por que tida naor ja, nem chorava, nem mostrava qualquer outra emosau. Dadli a cemu de boneca camboyana. Optei por nao responder a sua pergunta. Baron sugeriu asesores peso e para tida. Fikei preso entre dois extremos e ambos ofereceram ideas alinhadas as suas percepcos de vida, duda nasce na pobreza e sem antecedentes familiers. Baron nasce rico e com fortes laços familiers. Dadli conclau que a falta de emoção de tida se prendia a falta de apoio emocional dos pais, Baron conclau que o dainhairo resolvia todos os problemas. Adjudantes peso e mordomos e empregadas domesticas exigiam riqueza. Desde o nascimento, o bara o estiv rodeado de asesores peso e mordomos e. Paper Dragonfly TV temporada 2021 episodio piloto 12 de agosto de 21. Os pavilhos no ons Saint Pediatrics localizados acima de ateros sanitarios que ons abrigavam jovens problematicos que ons haviam sedia do brigas de cis simene ilige, ons diso apenas 150 lightos de